chegou lá a roupa, o que, que você vai fazer? Você chega e fala, eu quero essa cara. Explica. É, não, o primeiro passo é entender mesmo o que o estilista quer ou a marca, né? E aí eles normalmente fazem já uma pesquisa, ou eles viajaram para algum lugar de inspiração e tal. Então eu tenho que entrar nesse universo deles primeiro, né? Para daí poder sugerir. Então, e aí depois a gente decide, assim, a gente quer que essa modelo ande mais firme, que ande mais rápido, que a música seja mais dramática, ou a música seja mais feliz, a maquiagem mais pesada ou mais leve, tudo isso a gente tem que cuidar. Também rola entre o que assina a beleza, de não achar que deveria ser outro tipo de beleza, e ainda também tem esse conflito aí, ou não? Não, já aconteceu, mas é por isso que a gente tenta trabalhar sempre com uma equipe que a gente gosta e que entende, que já tem um gosto parecido. As pessoas falam, na moda tem muita panela, mas na verdade não é a panela. Você já vai ficando confortável. É, de afinidade, e, sei lá, meio silks and the benches, meio carnaval. É uma coisa louca, uma mistura que pode parecer impossível. Mas se é uma pessoa que te entende, ela vai te oferecer uma coisa legal e vai acrescentar no trabalho, né? A equipe é importante. Nossa, muito interessante o que ele falou, porque eu ouço muitas vezes falar, ai, nossa, é tão difícil você entrar no mundo fashion, já existe um monopólio, você não consegue entrar e tal. E você explicou bem, definiu isso. E na vida tão rápida que a gente tem, é bom você estar cercado de quem você já tem segurança também, né? É, eu sempre falo que ainda mais desfile, assim, catálogo às vezes você tem mais tempo de elaborar e tal, mas desfile você, é assim, é um grande show ao vivo que envolve muito dinheiro e você tem pouquíssimo ensaio, pouquíssimo tempo para fazer tudo. São meses de trabalho que aquilo é o que vai vender, que vai sair dali todo o material, né? É muita responsabilidade. Pô, assim, a marca pode ter críticas horríveis e aquilo, na verdade, é o que dita a tendência, né? Porque depois as revistas, os jornais fazem a cobertura e vão falar, bem ou mal, mas assim, se você faz vermelho, então tá na moda vermelho. Então, quer dizer, é um compromisso que a gente tem com o consumidor final. Tá na moda isso, tá na moda aquilo, acho que não tem mais não, né, Davi? Porque tem uma coisa meio que, não é que é autoral, tem sim algumas tendências, algumas referências, mas eu tô vendo que as pessoas estão tendo muita atitude hoje em dia de, como se os designers nos dessem ferramentas e nós usamos a que nos melhor cai bem e nos faz sentir bem. Eu acho que, assim, tudo tá aí pra todo mundo, né, fora... As silhuetas, assim, se você gosta de roupa larga, tem gente que está fazendo roupa larga, se você gosta de roupa justa, tem gente fazendo justo, brilho e assim por diante. E essa coisa da internet também, essa coisa internacional, que é essa influência o tempo inteiro que está aí na cara de todo mundo, então eu acho que o importante é isso, você buscar o seu estilo e se sentir bem e ficar bonita. Porque você pode também achar que uma coisa está na moda e colocar você ficar horrível, né? Então você tem que tomar esse cuidado de não entrar na moda de vez, se ela não tem nada a ver com você. Buscando o seu universo e fazendo isso crescer cada vez mais. Mas eu tenho visto assim, uma influência grande de anos 70, um 70 mais luxuoso, não aquele 70 hippie, assim, mas é um 70 mais de luxo. Eu acho que tem essa influência um pouco cigana que está acontecendo também, com volumes e cores e, enfim, até bordados. E isso eu acho que vai super bem assim, para agora. Né? Cintos mais finos, mais grossos? Cintos mais finos. É onde que tá na cinturinha. Na cintura, no lugar certo. Eu acho que os casacos também, agora pro inverno, vão vir fortes, assim, né? Nas cores do camelo, uma misturinha de dourado. Acho que essas cores vão bem. E eu prefiro cinto fino. E o
sapatos? O que, que você viu de novo agora? Eu acho que ankle boot vai continuar bastante, os sapatos vão continuar pesados. Altos. Altos e pesados. Você gosta, né? Nós gostamos. Nós adoramos. É. Não, não tem jeito. E eu acho que fica bem, porque eu acho que às vezes você tá com uma roupa super careta, você coloca um sapato mais pesado. E a perna fica boa, né? Boa, longa e fica mais moderna. A plataforma continua? Continua, ela tá um pouco menor. É, ela tá um pouco menor, mas os saltos continuam altões e fivelas e atracadores. Eu acho que os sapatos estão trabalhando. I knew me to raise, you're a shine of doubt for me. I just can't get enough, I just can't get enough. Just can't like a rainbow, you know it set me free. Nós temos uma vida muito corrida e você tem que ter tá vestindo uma roupa, às vezes, né, Davi, que te transporte para vários momentos, né? Eu, como stylist, eu apoio isso, porque eu acho que se você tá de manhã, assim, você não tem tempo de voltar para casa, tá com, sei lá, uma calça jeans, uma regata, e à tarde você tem um almoço, você coloca um paletózinho, à noite você não conseguiu voltar, você coloca um bom colar, você se transporta e você consegue... Coloca o sapato e o acessório. É, você coloca um salto e um brinco, você já tá com a roupa de noite. Né? Eu acredito na roupa assim hoje. You like an angel and you give me love. And I just can't see to get enough. To, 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 to. Você que tá aí, não saia daí, porque a gente volta depois de um breve intervalo comercial com muito mais Davi, contando tudo aqui no Mundo Fashion. Não dá pra perder.